A tese que tem sido defendida aqui até o momento é que o governo considera o PLN já como um fato consumado. Ou seja, mandou para casa, independente de ser votado ou não, já está incluído conforme está no relatório bimestral do próprio governo. Ou seja, aquilo que nós precisávamos de aprovar para que o governo não contingenciasse 58 bilhões de reais, ele considerou e contingenciou apenas 8 bilhões e 600 milhões. Bom, então vamos partir dessa tese. A partir que a tese que os senhores quiseram aplicar, então, que ela seja válida. Vamos lá. Agora, nesse sentido, eu pergunto, qual é a importância, então, do caput do artigo 4º da LOA? Primeira pergunta. O que ele significa, então, para Vossa Senhoria? O que ele representa para vocês, então? Segundo lugar, agora a pergunta que eu gostaria de maior tempo da resposta de Vossa Senhoria. E se o PLN5 não tivesse sido aprovado? Porque vocês embasaram em algo que o Congresso Nacional não havia aprovado. Então, a pergunta que eu faço é a seguinte. Ora, se ele não fosse aprovado, como é que o governo iria agir? Quer dizer, o governo impõe que o Congresso tem que aprovar. Se é uma prerrogativa do Congresso, não aprovando. Aí, o senhor, como orientador da Presidente da República, que considerou o PLN-5 como aprovado, o senhor se arvorou de legislador. O que diz que não, a nossa assessoria orienta bem a Presidente da República. Quando chega lá, está tudo resolvido. Então, eu pergunto, se está tudo resolvido, é prerrogativa nossa. Vocês estão usurpando uma prerrogativa do Congresso Nacional. Chegando aqui, nós não aprovamos o PLN. Aí eu pergunto à Vossa Senhoria, e aí? Essa assessoria tão competente do governo ia fazer o quê? Ia pagar como? Vocês empenharam, vocês já gastaram. Então, essa é a primeira, são as duas primeiras perguntas que eu quero formular à Vossa Senhoria para que Vossa Senhoria possa explicar para nós aqui se o Congresso Nacional tem importância ou se o Congresso Nacional é subordinado à vontade dos assessores da Presidente do Ministério do Planejamento, Fazenda e da Casa Civil. Porque se a Presidente da República, ela já recebe pronto e aí a responsabilidade é do Cerveró, eu pergunto, nesta hora, então, se o Congresso não tivesse aprovado, como é que a Presidente ia fazer diante desse quadro? Seriam os senhores os responsáveis ou a Presidente da República? Em relação ao artigo 4º, né, para a gente do Departamento de Programas, ele dá, dentro do 4º, aqueles incisos em que a gente deve, que já é enquadrado pelo setorial, pela unidade, os créditos, né? Em relação ao PL5, realmente eu não tenho o que comentar, porque, como eu falei, trata de questões de meta que eu não atuo nessa área. Mas ele está me formulando a pergunta, o que eu perguntei? Eu perguntei em relação ao caput do artigo 4º. Qual é que é a interpretação de vocês em relação ao caput do artigo 4º da LOA? É a primeira. E a segunda pergunta que eu formulei, Vossa Senhoria, é em relação do não pagamento, do não aprovação do PLN-5. Desculpa, as duas questões estão relacionadas à meta. E eu não atuo nessa área de definição de meta, de ajuste de meta. Ah, senhor presidente, eu gostaria só de um minuto de vossa excelência, até para que pudesse deixar claro, as concessões estão sendo feitas em relação a um assunto que é importante. O Código de Processo Penal diz o seguinte, artigo 209, parágrafo 2º, não será computada como testemunha a pessoa que nada souber que interesse a decisão da causa. Artigo 213, o juiz não permitirá que a testemunha manifeste suas apreciações pessoais
salvo quando inseparáveis da narrativa do fato. Então, senhor presidente, eu pergunto, o que é que nós estamos aqui para ouvir quem não tem o que responder sobre os fatos? Esse é o fato específico que eu estou levantando. Então, senhor presidente, baseado no Código de Processo Penal, testemunha é o quê? Testemunha tem que vir aqui para narrar fato. Não pode aqui chegar em tese. Eu não estou discutindo tese, eu estou discutindo fato. Primeiro lugar. Segundo lugar, se a testemunha ela não souber especificamente aquele assunto para qual ela está sendo aqui convocada, qual é o sentido dessa testemunha a não ser procrastinar um processo para poder trazer aqui o que não vai acrescentar em nada no processo que nós estamos neste momento discutindo, que é o impeachment da Presidente da República. Em relação agora à conclusão, senhor presidente, o fato da Presidente da República ter priorizado 55 bilhões de reais para os tiranetes e para os países que comungam com tese bolivariana, este governo, sim, que quebrou a saúde, fechou 25 mil leitos no país, este governo, sim, que enganou a população com o Pronatec, com o FIES, com o Brasil Ciência Sem Fronteiras, este, sim, que foi responsável por tirar daquilo que é fundamental para a população brasileira, créditos que deveriam ser aplicados aqui e que foram utilizados em outros países para vir em forma de caixa 2, senhor presidente.